Vivo sempre. Use muito, pague pouco. É muito barulhento, Sul. Nossa, vista horrível. Deixa eu mandar por e-mail. Não cabe. Todo detonado, tudo cheio de infiltração. Mas tem potencial, viu? Com uma reforminha vira apartamento de artista. Com o Vivo Sempre dá pra usar muito o seu pré. Só 5 centavos um minuto ou SMS. Só 9,90 por internet um mês inteiro. Ligue asterisco 9003 e cadastre-se.